Tenta chegar o Grêmio. Abertura feita do lado de cá para o lateral Roger. Vai tentar encarar ali o Cafu, lá vai ela para a casa do Palmeiras. Pegaram a rebarba lá, vai tentar o bico nela, olho no lance. Do Grêmio! Foi ele! Arce! O craque da camisa número 2! Confira comigo no replay! Quando era o jogado do redor dos 41 minutos do primeiro tempo, saiu! Saiu o primeiro 0 do placar no Estádio Olímpico! E ela foi lá! Balançou a couve no fundo do gol do Sérgio agora! 1 para o Grêmio, 0 para o Palmeiras! E você, Osvaldo Pascoal! Que é que só você viu? Primeiro a furada no Mancuso na tentativa de tirar a bola de puxeta. Antônio Carlos cabeceou quase deitado no chão e a bola espirrada ficou para Arce, que primeiro deu uma ajeitadinha e enfiou a raquete direita com incrível violência, marcando um bonito gol para o time do Grêmio. Arce marca o seu terceiro gol na Copa Libertadores da América. 1 para o time do Grêmio, 0 para o Palmeiras, Silvio. Ô, Pascoal, isso aí todo mundo viu. Vamos para 51 minutos e 30 segundos corridos do primeiro tempo. Lariou. Do Grêmio! Foi ele! Arilson! O craque da camisa número 19! Confira comigo no replay. Quando era jogado do redor dos 52 minutos do primeiro tempo em Porto Alegre, ela foi lá de novo no meio da horta palmeirense. Agora 2 para o Grêmio, 0 para o Palmeiras. Você Osvaldo Pascoal, o que é que só você viu? A impressão que eu tenho, Silvio, é que a bola desviou em algum jogador do Palmeiras e enganou na sua trajetória o goleiro Sérgio. Ele na verdade poderia ter feito a defesa, mas o Arilson bateu perfeitamente na bola e o desvio, no meu entendimento, acabou tirando qualquer possibilidade de defesa para o goleiro do Palmeiras. Arilson marca o seu primeiro gol na Taça Libertadores da América. 2 para o Grêmio, 0 para o Palmeiras. Muito bem observado, Pascoal. Ela desviou num jogador, Mário Sérgio. Eu dizia anteriormente que a situação do Palmeiras é crítica. E eu explico por quê. O jogador Miller já não pode mais fazer o peão, não tem condição de fazer base para a tabela, não é um jogador que puxa em velocidade. Então o Palmeiras não tem o contra-ataque, a puxada, e não tem a definição do contra-ataque com o homem veloz na frente. Então vai ser massacrado pelo Grêmio. O Carlos Alberto vai ter que reestruturar sua equipe. Olha aí de novo o Sérgio. Quando fechava perigosamente Paulo Nunes. Outro escanteio que favorece a equipe gaúcha. Vem todo mundo para casa do Palmeiras. Apenas o guarda-meta, Stanley, fica no seu campo de defesa. Você vê que tem a mania de discutir a imagem. Olha o Grêmio de novo. Olha no lance. Foi ele, Jardel, o craque da camisa número 16. Era um jogado redondo aos 4 minutos do segundo tempo e olha ela lá de novo. Foi balançar a couve no meio da horta do Palmeiras. Agora 3 para o Grêmio, 0 para o Palmeiras. Olha aí, o Grêmio chegou, azulejou do lado de cá. Olho no lance. Do Grêmio.
foi ele! Jardel! De novo! O craque da camisa número 16! Eram jogados redondos 21 minutos! Confira comigo no replay! Olha ela lá! Balançando a couve no meio da horta do Palmeiras! Agora em Porto Alegre! Lá vem o Grêmio de novo. Paulo Nunes. Vai tentar rachar. Kleber deixa para o Robertão. Saíde. Paulo no. Tá lá de novo Jardel lá no meio. Olho no lance. Sérgio! Foi ele, Jardel! Confira comigo no replay! Quando eram jogados redondos 36 minutos do segundo tempo, ela foi de novo. Balançou o agrião no meio da horta do Palmeiras. Agora, 5 para o Grêmio, 0 para o Palmeiras.